Vamos falar do Cruzeiro, então? Vai jogar no Mineirão? É isso mesmo? Vai continuar jogando no Mineirão? O que você pode falar sobre essa situação para gente, hein? Emerson Pancieri, chega mais, amigo. Então, Paulinho, bom dia para você, pra quem nos acompanha no tiro de meta da Itatiaia. O Cruzeiro tá se acertando com o Mineirão, pensando nos jogos que tem pela frente na sequência da Série B do Campeonato Brasileiro. Mas isso não inviabiliza, por exemplo, essa negociação, que segue com a Prefeitura de Betim. O Cruzeiro tem um tempo legal ainda para responder a carta de intenção enviada pelo prefeito Vitório Medioli. Uma coisa não inviabiliza a outra, o Cruzeiro pensando no que é bom para ele também na parte financeira. Por falar na parte financeira, o clube celebra. Está muito próximo de anunciar um patrocínio aí com uma empresa de aluguel de carros. O clube vai terceirizar a frota de veículos por redução de custos. A marca do parceiro pode ser estampada então no uniforme do Cruzeiro. Na verdade, não vai ser nem na camisa, vai ser no short do Clube Estrelado. Algumas empresas já procuraram a diretoria do Cruzeiro, mas quem pode alinhar essa ideia, né, a marca ao clube, é a empresa MM, Aluguel de Carros, que já patrocina o América e também o Atlético Apuração, naquela parceria com o Guilherme Pio. Em relação ao futuro futuro de um jogador em específico Neto Moura ele fala sobre o time estrelado também e o rendimento dele dentro de campo vamos ouvir é e os planos para o futuro né? é é ir conquistando as vitórias é porque a cada vitória que a gente vai vai tendo na, na Série B aí, a gente vai estar tá, vai estar tá mais próximo do nosso objetivo é, e falando falando individualmente estou é, muito feliz aqui no Cruzeiro espero continuar fazendo é, grandes jogos com a camisa do Cruzeiro e se Deus quiser aí no no final do ano é, eu poder continuar é, porque estou muito feliz aqui é, é, é um sonho meu né voltar a disputar a Série A então com, com acesso aí se Deus quiser a gente podendo voltar para a Série A é, espero que, que que eu possa ficar sem dúvidas é como eu falei estou feliz estou muito tô muito grato ao Cruzeiro por tudo que vem fazendo por mim por todas as oportunidades e o torcedor pode esperar que vai ter sempre sempre o Neto Moura aí Muita guerrilha em campo e em busca de ajudar o Cruzeiro a, a, cada, a cada jogo, a cada vitória, para a gente conquistar logo esse tão sonhado acesso. Palavras, então, do Neto Moura, aqui com a gente no Tiro de Meta. Cruzeiro que volta aos trabalhos hoje na Toca da Raposa, pensando no compromisso contra o Tom se sábado, às 7 horas da noite, no Mineirão. E ontem foi aberta a venda de ingressos para sócios do clube. Você pode acessar o itatiaia.com.br para ter essa matéria completa. E também como que vai ser a venda para outros setores, do sócio Cinco Estrelas do Cruzeiro, time Estrelado, que vai ter o um reforço contra o Tombense do zagueiro Eduardo Brock, que cumpriu suspensão diante da equipe do Brusque. Segue com você, Paulinho. Ótima terça!